Acabei de chegar de uma viagem extremamente exaustiva. Serra Catarinense, não é para qualquer um. Meu cabelo tá uma. Chegando em casa, eu descansei, praticamente dormi a tarde toda, mesmo com um trilhão de coisas para fazer, porque quarta-feira eu já viajo. No YouTube Fan Fest, turma, o primeiro YouTube Fan Fest do Brasil. Eu não sei quem é que vai, eu espero ver vários turmos e turmas lá. Vai ser dia 5 de novembro. De qualquer maneira, tem muita coisa que eu quero fazer. Eu quero gravar os vídeos dessa semana, eu quero gravar Life is Strange, porque eu não tive tempo ainda. A coisa que eu necessito fazer é voltar a escrever o meu livro, porque até agora eu escrevi um capítulo, que são tipo duas. Eu fiz uma promessa para mim mesmo. No meu cronograma, que em novembro, todos os dias de novembro, eu iria escrever pelo menos de 5 a 10 páginas. Estou fazendo essa promessa para mim mesmo desde setembro. Estou. Escrevi não, mas isso não vem ao caso. Novembro é um novo mês. Mas a primeira coisa a fazer hoje é preparar um vídeo, um post, eu não sei ainda, sobre a nossa próxima missão do The Amazing Project. Dessa vez, a gente não precisa de doações, a gente precisa de assinaturas. Eu já vou fazer o post e tudo certinho. Eu aviso aqui no Snap quando eu terminar, ok? Ok, turma, acabei de fazer o post no meu Facebook do próximo. Nossa próxima missão do The Amazing. Esse daqui é o post e aqui tem algumas fotos. Esse rapaz se chama Guilherme, ele é daqui de Tubarão e eu explico tudo certinho. Turma, como eu disse, a gente não precisa de dinheiro, de doações agora. A gente precisa de assinaturas para um abaixo-assinado. É só entrar no link, colocar o nome, sobrenome. Então, turma. Por favor, quem quer ser amazing, é só entrar nesse post no meu Facebook, clicar no link, assinar. Pronto! Adivinha só quem tá gripando? Essa narina é pura meleca. E essa narina é puro ar. Odeio ficar gripado. Tô ficando estressado porque eu tô gripado. Ou talvez eu esteja gripado porque eu tô ficando estressado. Não sei. Mistério. Tá bem tarde porque a gente acabou de ver The Walking Dead. E eu não escrevi as minhas páginas de 5 a 10. Mas eu anotei todos os tópicos do próximo capítulo. E aí eu vou escrever mais 20 páginas amanhã. Pra compensar o que eu não fiz hoje. Entenderam? E amanhã os gra... eu... E amanhã eu gravo os vídeos dessa semana. Boa noite, turma. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Esqueci de. Meu Deus do céu. Esqueci de agradecer a todo mundo que assinou o abaixo-assinado do Guilherme, que eu postei lá no Facebook pro The Amazing Pro. Muito obrigado, turma. Muito obrigado. Nosso objetivo era conseguir 4.150 assinaturas e a gente pegou mais de 10 mil. A meta antes do abaixo-assinado era 75 mil assinaturas e essa meta já foi atingida, mas agora ela dobrou. Eu tô parecendo a Dilma falando. Por último, e nem por isso menos importante, continuem compartilhando lá no Facebook, Twitter, manda nos grupos de WhatsApp, ó, assina essa porra aqui, caralho. E deu. Uma vez, muito obrigado, turma. Vocês estão ajudando crianças e jovens que têm uma doença genética horrível e que elas não têm a mínima culpa de ter. Então, obrigado, turma. Vocês estão fazendo a diferença. Ah!